Olá, eu sou Renata de Almeida, diretora da Mostra Internacional de Cinema. Bom, estou aqui para falar que a gente está muito feliz em abrigar pelo segundo ano o Seminário Internacional Mulheres do Audiovisual. Muito bacana essa parceria e a gente está muito feliz. Obrigada, Renata. Bom dia a todos. O Seminário Internacional Mulheres do Audiovisual traz convidadas do Brasil e do mundo em torno da pauta da diversidade. Nós teremos conosco a Alma Hael, uma cineasta israelense que criou uma plataforma de talentos subrepresentados e que já conta hoje com a parceria de grandes marcas como o Facebook, a Unilever, a Amazon, a AT&T. E já está presente em várias partes do mundo e chegando agora ao Brasil. Teremos conosco também a Delphine Besse, do coletivo 5050, da França. Ela foi quem organizou aquele protesto midiático nas escadarias de Cannes em 2018, com 80 celebridades femininas lendo um manifesto e pleiteando a maior presença das mulheres nos festivais, e essa iniciativa avançou muito, conquistando festivais no mundo todo e avanços também nas políticas públicas da França. E teremos também a presença da Maria Ângela de Jesus, que é diretora de conteúdos originais da Netflix no Brasil. Nós vamos conhecer um pouco da trajetória dela até chegar a esse cargo de liderança tão importante, e as ações que a Netflix tem empreendido para ampliar a diversidade nas suas produções. Essa é uma iniciativa do Mais Mulheres, Lideranças do Audiovisual Brasileiro, com apoio da SPCine e da Avon. Nós temos a honra de ter aqui conosco, para essa abertura, a presença da Anastácia Divinskaya, que é a representante da ONU Mulheres no Brasil e para quem eu vou passar a palavra agora. Então, bem-vindo a todos e um ótimo seminário. Bom dia a todas e todos. Foi com muita alegria que recebi o convite do grupo Mais Mulheres, Lideranças do Audiovisual Brasileiro para participar da abertura do Seminário Internacional Mulheres no Audiovisual de Mostra Internacional de Cinema de São Paulo. Como representante da ONU Mulheres no Brasil, agradeço a oportunidade de falar diretamente a todas as pessoas que trabalham, têm interesse e apoiam um setor tão importante para a sociedade, como o do audiovisual, em especial o cinema. A arte é uma ferramenta poderosa para promover a sensibilização e engajamento em temas sociais relevantes, incluindo já a importância da igualdade de gênero, à medida em que, entre outras coisas, permite combater estereótipos. Sei que a mostra, ao longo de sua história, teve um papel belíssimo ao trazer para o público a possibilidade de, a partir do Brasil, ter acesso a obras de todas as partes do mundo, dando alcance a diferentes culturas e aos personagens de pessoas de diferentes origens e histórias. Eu, como uma pessoa nascida no Quirguistão e que, através do trabalho na ONU Mulheres em diferentes continentes e países como o Quirguistão, Moldávia, Timor-Leste e Ucrânia, pude experimentar diversas culturas. Sinto-me particularmente tocada por esta iniciativa. O cinema e o setor audiovisual têm um enorme potencial para influenciar e criar as imagens de um mundo onde cada ser humano, independentemente do sexo, idade, raça ou etnia, é igual e vive uma vida livre de discriminação. Combater normas culturais adversas e estereótipos prejudiciais é uma contribuição importante para o avanço dos direitos humanos. É essencial se quisermos construir uma sociedade mais igualitária e sustentável.
Neste sentido, a ONU Mulheres tem prazer de ver um número tão grande de mulheres fortes e profissionais líderes neste setor. Isto é poderoso. Estamos muito felizes que este tema seja também tema de debate neste seminário. A ONU Mulheres, como uma organização que apoia os Estados-membros da ONU no estabelecimento de padrões internacionais para alcançar a igualdade de gênero, trabalha com governos, parlamentos e judiciário para criar leis, políticas, programas e serviços necessários para implementar tais padrões. A parceria com os diversos grupos de mulheres, a sociedade civil e o setor privado é central para o nosso trabalho. A igualdade de gênero só pode ser alcançada como compromisso massivo de toda a sociedade. Sabemos que um mundo igualitário com igualdade de direitos e oportunidades para todos dependente de esforços coletivos para criar um ambiente propício para que cada mulher e cada menina se desenvolva e realize seu potencial. A estrutura social que reforça normas culturais adversas, discriminação e estereótipos de gênero, como a atribuição de cuidados não remunerados e trabalho doméstico às mulheres, coloca as mulheres em uma situação de maior vulnerabilidade e mais expostas à violência. Há muitas mulheres no mercado de trabalho informal e muitas delas ficaram sem renda ou tiveram renda profundamente comprometida devido à pandemia do Covid, por exemplo. Na América Latina e Caribe, cerca de 50% das mulheres estão em empregos informais e 78% delas trabalham nos setores que foram mais afetados pelo desemprego. No Brasil, observamos a mesma tendência, como as mulheres negras e indígenas encontrando-se uma situação ainda mais vulnerável quando comparadas às suas companheiras brancas. Para eliminar esta discriminação e vulnerabilidade, além de mudar políticas e leis, aplicar novas ferramentas modernas de governança e fazer investimentos sustentáveis em um sistema mais justo na redistribuição do cuidado também, é necessário fazer uma mudança radical de cultura. Algo em que o cinema tem poder de fazer. Quando mulheres estabeleceu uma parceria sistêmica com uma diversidade de parceiros, inclusive com a indústria criativa e o setor privado, para combater as causas fundamentais de desigualdade e de discriminação. Por exemplo, desde 2018, temos implementado o programa Ganha-Ganha Igualdade de Gênero e Certifica Bom Negócios. Este projeto contribui para empoderamento econômico das mulheres nos 6 países da América Latina e Caribe. Juntamente com a União Europeia, a Organização Internacional do Trabalho, como a Aliança Sem Estereótipos, uma coalização formada no Festival de Cannes em 2017, que reúne agências e vários agentes do setor de comunicação para destacar o papel da publicidade na erradicação de estereótipos, bem como para incentivar políticas ligadas à igualdade de gênero. A mostra desse ano veio com novidades, e muitas delas relacionadas às adaptações necessárias para o mundo que vive uma pandemia do novo coronavírus. Da mesma forma, todos os setores econômicos estão tendo de se adaptar, mudando operações e até mesmo seus modelos de negócios. Estou convencida que as mulheres são a força motriz da recuperação social e econômica pós-Covid. Mas para isso é necessário garantir que as respostas imediatas sejam sensíveis às questões de gênero e envolvam plenamente os grupos diversos das mulheres.
Tenho certeza de que estaremos cada vez mais envolvidas nessa jornada, para construirmos um cenário em que mulheres e homens tenham mais oportunidades e possam vivenciar suas histórias de forma plena. Muito obrigada e um ótimo seminário.